Runo 2, abro. 6312, agora centro Recife, frequência 125, decimal 4, secundária 134, decimal 9, bom voo. Xené 63, Uno 2, a sua identificação, submonta nível de voo 360, reporte 10 descido. Centro. 3679, chame agora no centro Recife, na frequência 125, decimal 45, secundária 1268. Azul 4258, Santo Cecília, bom dia. Senhora identificação, mantenha nível 390, 200 com meu foco 02. Coro 52, Centro Recife, bom dia. Senhora identificação, mantenha nível 350, voando no meu foco 09. Como tem nível de voo, passo 50, é a chegada mais de 19. Afirmativo, Azul 5, 52, a senhora identificação. Cena 6377, subestante direto nível de voo no passo 5, após autorizado nível 3, passo 0. Pode cruzar nível de voo 200. Gente, aguarde.
fazer chegada a RNAV em Salvador? Prontinho, tá, Tenente?
Então, 33, no fim, rebote, passando a posição máxima. Frequência 129, decimal meia, boa. Azul 4258, centro. Azul 4258, retração para o sequenciamento, curva direita, proa 090, limite na proa 5 minutos. Azul 4258, em caso de falha de comunicações, vão passar 5 minutos na proa. Reassuma a navegação na ponta com o meu ponto 018, alternando o controle Recife 129, decimal meio. Cadê 1197, chamo centro Recife, frequência no 35, decimal 25, secundário no 25, decimal 15. Fechamento correto. Vamos continuar para cruzar o nível 350? Correção 250. Pelo 4694. Azul 5794, chefe centro de Recife, frequência no 33, decimal 65, secundário no 34, decimal 5. Bom, 18, 12, centro de Recife, bom dia, senhora identificação, mantenha nível 370, vou direto de Recife. Azul 4444, centro de Recife. 04694, Recife, bom dia, senhora identificação, mantenha o nível de voo 370, da presente foi Juliette Papa 363.
3081 no Recife, boa tarde. Aciona identificação, submantenha nível 360, Rui Eslívida presente. Afirmo, reautorizado, submantenha nível 380, voo 2081. Boa. Azul 4258, reassuma a navegação para o ano Romeu Foco 09. Salimos 27, mais 2. Vocês me chamando Centro Recife? Azul 4444, aguarde um instante. Azul 5794, Recife, boa tarde, sua identificação, mantenha nível 350, vai morrer o foco 08. Azul 4444, chame Recife, frequência 125, decimal 15, secundária 13525. Autorizado até o nível 220. Meio alvo, Delta Brava, sem identificação, mantenha hoje voo 450.
Center, Captain Oswald, identify the maintain flight level 320 inbound to Mars for position. Azul 4258, chame controle Recife 129 nesse momento, boa tarde. Sync break. Sync break. Pull up. Pull up. Pull up. Seven,
6.7. Então, 3.3, 1.5, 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